Muitas propriedades rurais são guardiãs de grandes riquezas naturais. Um dos maiores tesouros é o acesso à água. A identificação e proteção de nascentes já é um trabalho tradicional da assistência técnica e extensão rural e social. E a Emater atua nessa área em todo o estado. Em 2019, por exemplo, mais de 25 mil famílias de 394 municípios gaúchos receberam assistência em práticas do saneamento básico rural. 1.591 famílias foram beneficiadas com proteção de nascentes. E nós fomos a Cândido Godói para entender como essa iniciativa pode transformar vidas. Wilson Iria e o filho Maurício foram recompensados pelo cuidado com a água. Em 2020, descobriram a existência de duas nascentes e, com o apoio da Emater, decidiram construir uma estrutura para a sua proteção e preservação. Identificado junto com a família a necessidade de água, pois se abasteciam de rede pública para abastecimento dos animais, visitamos a propriedade, identificamos nessa propriedade dois possíveis pontos para a construção de fonte protegida, o qual, junto com solicitação com a Secretaria de Obras do município, que são nossos parceiros, vieram até essa propriedade, limpamos o local e constatamos a presença de água. Fizemos a limpeza desse local, fizemos um vale de condução dessa água e após iniciamos a construção. Foi solicitado para a família poucos tijolos, um pouquinho de cimento e um pouquinho de brita. Fizemos a limpeza desses dois locais. Foi feita a construção de mais ou menos meio metro de altura de um barramento, né? Com a colocação já de cano perfurado de PVC de 50 milímetros, tampado em sua ponta, para servir de depósito. Esse cano foi acomodado inicialmente com pedra brita, posterior com pedras finas oriundas da propriedade. Esse depósito da água foi preenchido primeiro com pedras maiores, na sua conclusão com pedras menores e ao fim com brita. E tampado com lona preta já disponível na propriedade. Após foi colocado terra sobre essas fontes, né? Os quais estão servindo de fornecimento de água até hoje nessa propriedade. Cada fonte já foi conduzida com um cano de 50 milímetros de PVC. A uns 5 metros de cada fonte foi feita a união dos dois canos em um só. E esse chega até um reservatório a uns 30 metros abaixo dessas fontes, onde ele cai num reservatório e depois desse reservatório o produtor instalou uma bomba, né, elétrica, do qual ele bombeia até a sua residência. Proteger a nascente é também proteger a qualidade da água, evitando que tenha contato com contaminantes. Se chove bastante ou não chove, aqui ó, a gente não percebe a diferença na água. Ela fica limpa sempre, ela não muda de cor, se chove bastante ou não. Isso, a água sempre é limpa, limpa. E a gente tem um melhor aproveitamento da água disponível na propriedade, também a proteção do meio ambiente. E nessa propriedade, o principal objetivo foi ter água suficiente para as atividades, que eu posso citar a bovinocultura de leite e também a piscicultura. Iria também comemora a economia na conta de água. A diferença entre quando a família dependia exclusivamente da rede pública e de agora, quando pode acessar a água disponível na propriedade, chega a R$ 350 por mês. As duas fontes juntas, numa das maiores estiagens que nós tivemos agora, ainda forneciam 9 mil litros de água a dia. E quando há período de chuvas normais, ele chega a fornecer praticamente o cano de 50 milímetros cheio. O excedente dessa água, depois que está no reservatório, cai para um açude também construído na propriedade.
ter água disponível significa economia, maior cuidado com o rebanho, natureza pujante, mais renda. Resultados que animam o filho Maurício a estar por perto e também sonhar com o futuro da propriedade.